Diversos países estão presentes no Autódromo de Interlagos, em São Paulo, para a realização do Grande Prêmio do Brasil de Automobilismo. A preparação das máquinas. O momento decisivo que antecede a prova. Os mecânicos fazem a revisão e os ajustes finais para a segurança do corredor. Cerca de 150 mil pessoas, vindas de várias partes do Brasil e do mundo, estão atentas para a largada. No seu Lotus, Emerson Fittipaldi lidera a prova de ponta a ponta, dando um show de técnica e muita garra. A cada volta, Emerson aumenta a diferença que o separa de seus adversários. Nomes como Stewart, Sever, Hulme e Regazzoni participam deste primeiro Grande Prêmio do Brasil de Automobilismo, que é válido para o Campeonato Mundial de Pilotos de Fórmula 1. A 40ª volta justifica o título de campeão mundial do brasileiro Emerson Fittipaldi. Ele é o vencedor. Assim, mais uma vez, a bandeira nacional é erguida num local esportivo. Em Interlagos, segunda prova do calendário oficial de automobilismo de Fórmula 1. Se apresentam os maiores aves, com as melhores e mais sofisticadas máquinas do mundo. No treino anterior, à grande prova, assim falou Emerson Fittipaldi. O carro está bem preparado para amanhã. Hoje estava andando muito bem no treino, porque eu estou satisfeito com o resultado. Agora a corrida é sempre difícil a gente falar antes da corrida quem vai ganhar ou quem não vai. O importante é terminar a corrida e se terminar na frente. Mas quando não dá para terminar na frente, tem que estar entre os cinco primeiros, por causa do Campeonato do Mundo, da contagem de pontos. Interlagos atraiu um público vibrante e entusiasta, calculado em cerca de 100 mil pessoas. Emerson, após ter ultrapassado sensacionalmente a Ronnie Peterson na 15ª volta, assumiu definitivamente a liderança da prova, cumprindo até o seu final excepcional atuação, graças também ao estado da sua McLaren, que provou esse ano ser inegavelmente um carro bastante competitivo. Com a vitória em Interlagos, Emerson volta a se apresentar como sério candidato à reconquista do título de Fórmula 1, que ganhou em 72.